Pessoal, aqui atrás a lareira funcionando. Eu creio que estamos em outubro, final de outubro já, tem 1 ano e 3 meses. Tá aí, funcionando. Muita gente perguntou, foi um dos vídeos bem assistidos, né? Pela média das visualizações minhas aí. Mas eu prometo que eu vou começar a melhorar nesses vídeos aí. Pessoal, tá aqui, a lareira funcionando, tá num estúdio do Airbnb, tá? Como eu havia falado no vídeo anterior. O pessoal gostou, o pessoal adorou, principalmente as mulheres, né? Que são mais assim, voltadas à decoração, a esse estilo. E uma das meninas até colocou lá nas minhas qualificações lá do Airbnb, dizendo que é um charme, né? Além de aquecer, né? Vou mostrar para vocês aí. Tem um controle remoto que a gente dá os comandos aqui. Pode ser de lá da cama, de onde vocês não estão vendo, mas a cama é ali. A pessoa dali pode ligar, desligar, né? Fazer os comandos aqui. Apagar também essa chama, porque isso aqui é só visual, tá? Isso aqui é só um efeito que ela tem na tela. Mas o calor mesmo vem daqui de cima, tá? Então, pessoal, é o seguinte, essa lareira me custou na época, eu acho que 700 reais. Eu comprei pelo Sans Club, né? Quando a gente compra pelo Sans Club aqui em São Paulo, a gente é sócio, né? A gente tem uma carteirinha de sócio e vale por 1 ano essa carteirinha de sócio. E compra lá tudo num preço legal. Eu não achava que o preço dessa lareira ia ser legal, ia ser barato, né? Não tinha pesquisado. Normalmente eu coto mais no Mercado Livre, eu nem fiz questão de abrir e tal. Eu me empolguei com ela, peguei, fui na hora, comprei, coloquei no carro, trouxe para casa e fiz um unboxing para vocês. E depois de 1 dia ou 2 eu coloquei aqui, né? Precisou furar, ele vem com um suporte, que você primeiro coloca o suporte na parede, depois você encaixa a lareira nesse suporte. Muito fácil de instalar, né? Não vou especificar nada aqui, mas é bem fácil sim. E a usabilidade dele, defeitos, essas coisas, nada. Não sei, a parte elétrica puxa um pouquinho de carga assim, mas nem sempre ela é ligada, né? Mas no inverno, quando está um frio bem rigoroso. Enfim, só foram alegrias, né? Para mim, o meu contentamento maior, né? A vantagem maior para mim é decorar o ambiente. Já que eu não uso muito recurso de decoração nos estúdios que eu tenho, né? Não sou um cara muito decorador, não. Eu boto tudo que é simples e tal, porque eu acho que se eu encaixar muita coisa, eu vou ter que aumentar o preço, vai ter custo. E normalmente o custo acaba diminuindo um pouquinho essas reservas, imagino eu, né? Bom, mas tudo bem. Tá bom até aqui. 2023 para 2025 já tem 2 anos e 3, 4 meses, 2 anos e meio quase de Airbnb. Sou super host no Airbnb desde o primeiro trimestre, né? Porque a gente é qualificado a cada 3 meses. Tem uma qualificação, você ganha uma medalha, né? Simbólica, né? Virtual, vamos dizer assim, de super host. E eu não perdi essa medalha até hoje, depois de 2 anos e meio. E graças a Deus a gente ganha $100, né? De prêmio, né? A cada ano que a gente consegue ser super host no Airbnb, a gente ganha um cupom de $100 para fazer uma viagem, um passeio, né? Pelo Airbnb mesmo. Então, eu procuro agir de uma forma, ser um super host de uma forma simples, né? Ter o básico, mas ao mesmo tempo ser completo, né? Vocês entenderam o que eu quis dizer? Ter tudo que tem de básico para que a pessoa possa fazer um lanche, uma refeição básica, curta, assim, rápida, né? E já teve gente que me pediu panela de pressão? Teve, mas foram pessoas que ficaram muito tempo. Mas eu não deixo isso no Airbnb, né? Nos estúdios. Enfim, vamos falar um pouquinho da lareira? Vamos? Tá aqui, ó. Tamanho dela, mais ou menos uns 80 centímetros por uns 40 centímetros, mais ou menos, tá? Não é minha intenção ficar passando esses dados para vocês. Mas se vocês quiserem perguntar, por favor, faço questão que perguntem, porque isso ajuda o vídeo a crescer mais, né? Para o Airbnb, para o algoritmo, né? O pessoal virou moda falar algoritmo do YouTube. Mas vamos lá, pessoal. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui.
ele já está ligado, né? Aliás, tem um botão de liga geral aqui, uma chave geral, né? Vamos dizer assim, aqui do lado, meu lado esquerdo. E do lado direito tem os comandos que existem nesse controle remoto aqui. Então, por exemplo, se eu quiser ligar o aquecedor, vamos falar primeiro pelas chamas. Pessoal, tá aqui ele com um pouquinho da iluminação apagada, né? Deixa eu apagar aquela outra lâmpada, só um instante. Fiquem olhando aí a lareira. Apaguei. Olha o que vocês acham aqui. Exatamente o que vocês estão vendo, eu estou vendo. Tá tudo escuro aqui. Ó, eu não consigo ver nada. Esse lado que está apagado aqui são as camas. Aqui é a lareira. Fica esse efeito aqui. Deixa eu chegar mais perto. E agora? Que aí eu vou atropelar a mesa aqui. Olha o efeito bonito que dá isso daqui. Vamos tentar captar uma cena bem legal aí para sair bacana aqui. Parece de verdade, né? Deixar uns minutos aqui. Vou fazer um daqueles vídeos que tem com barulho de chuva e uma música. Já fiquei ouvindo isso daí para dormir. Tem um vídeo que tem um barulho de chuva, de água, né? E uma música bem legal para acalmar e relaxar, né? Um dia eu vou fazer um vídeo com esse tema aí só para ver se vocês vão assistir ou não. Parece que quando a gente olha para a chama, né? Seja uma fogueira, seja uma lareira, seja um fogo, né? Uma madeira pegando fogo, parece que prende a nossa atenção, né? Para mim, sim, eu prendo muito minha atenção com fogueira, esse detalhe aí de lareira e água, pessoal, rio, corredeira de água. Eu prendo muita atenção quando eu vejo água e fogo. Não sei se vocês é o mesmo aí. Conta para mim aí se vocês também se ficam, né, ali contemplando, né, as chamas do fogo e a água correndo. Beleza, pessoal, vamos acender as luzes agora. Eu vou explicar para vocês o que tem aqui nesse lado. Espera aí que eu vou acender a luz. Luzes acesas. Aliás, não é uma luz acesa, não, só essa aqui, ó. Um pouco do estúdio aqui para vocês terem uma ideia. Amanhã chega hóspede, TV, geladeira. A mesa eu tirei do lugar para poder ficar aí à vontade aí falando com vocês. Eu vou ter que acender mais luzes aqui. Vamos acender essa. Deixa eu ver se ajudou. Não ajudou. Deixa eu acender a outra. Agora acho que sim. Pessoal, esse aqui é o painel onde quem quiser ter uma lareira, né, vai conseguir fazer o liga-desliga dele. Aqui é a parte do efeito, né, do visual dela. Então, esse botão aqui, o de cima é o liga-desliga. Esse aqui é o efeito das chamas. Ele tem 3 níveis de chama, está no máximo ali, né? Aqui é o calor. Quando a gente aperta esse botão, ó, aí tem a intensidade do calor. Quanto mais você apertar esse botão, vai mexer na intensidade, né? Tá na intensidade mais fraca. Aqui também tem um botão giratório de controle de temperatura, né? Mais e menos. E aqui tem uma intensidade menor ou maior. Tá vendo que aqui tem... deixa eu ver se foca aqui. Ó, tem duas chaminhas, né? Dois níveis de ventilação. E aqui é o terceiro nível de ventilação. É isso daí. Mas não é difícil de mexer, não. Eu não li nem manual para fazer isso aqui. E a chama, o calor sai por aqui, ó. Por essas aletas aí.
E do outro lado tem desligou. Do outro lado tem o botão liga-desliga, que é o geral. Ó. Você aperta aqui, ó. Aí desliga ela totalmente. Deixa eu ver. Agora é chato, porque pega o efeito da iluminação, até reflete eu, né? O estúdio. Ó, aqui, ó. Ó. O efeito dele é esse aqui, ó. Vamos ver se eu apago essa luz aqui, fica melhor. Vai ficar um pouco ruim a imagem, né? Deixa eu acender essa aqui. Melhorou um pouquinho. Então, pessoal, o controle aqui não funcionou muito bem. Acho que a pilha nem é dele, na verdade. Essa pilha aqui eu peguei do controle remoto da TV para fazer aqui, para mostrar para vocês. Mas a gente eu nem deixo aqui no estúdio, porque de repente pode perder, pode danificar. E o legal é usar ali mesmo, né? A gente fala pro hóspede usar ali. Então esse controle tá novinho, eu nem deixo aqui no estúdio. Só quis mostrar mesmo para vocês, mas ele... Deixa eu ver se... Não, tá vendo? É a pilha mesmo, tá fraca. Mas quando eu coloquei agora há pouco, antes de fazer o vídeo, ele funcionou. Mas tudo bem. Então, pessoal, é isso. O estúdio tá legal. Tem mês bom, tem mês que é melhor, né? Então, na média, tá ótimo. Eu tenho 3 estúdios locados pelo Airbnb. Um estúdio que vocês não viram, que eu não coloquei ele em vídeo nenhum, foi o 4º estúdio. Ele está em cima aqui. Ele ficou pronto, e no mesmo mês que ficou pronto, eu consegui alugar ele através do Airbnb, porém ele está alocado até hoje, já tem 1 ano e 1 mês. 1 ano vai para 1 ano e 2 meses, que ele está alocado para a mesma pessoa. É uma pessoa que vem do Rio para São Paulo, para cá, a trabalho toda semana, ele vem, esse final de semana ele nem vem, nem fica aqui. Alguns sim, mas a maioria dos finais de semana ele volta para a casa dele, para o Rio de Janeiro, né? Então ele vem mais a trabalho mesmo para São Paulo. E estou super contente, né? Embora hoje eu já deixei de alugar pelo Airbnb para essa pessoa, então ele está todo mês estudamos um valor legal para os dois, né? Mais baixo que do Airbnb, e está legal. Então são 3 que estão diretos pelo Airbnb e um que está por fora, mas é um contrato, né, à parte, funcionando. Eu tenho um 5º estúdio que está aqui embaixo, no mesmo imóvel meu, que ele, por enquanto, ele não está funcionando, né? Eu tenho muita bagunça de ferramenta, de resto de obra, um monte de coisa, pessoal. Eu não tenho onde colocar, né? E tá difícil para mim, sozinho, administrar tudo. Então, um dia eu vou conseguir fazer o 5º estúdio funcionar, mas eu não sei quando. Espero que eu consiga ter tempo de atualizar isso para vocês. Afinal, eu tenho intenção de crescer no canal, né? E mostrar para vocês um conteúdo, um pouco da minha experiência. E às vezes eu penso até em não falar só de Airbnb, né? Eu tenho uma história de empreendedorismo que, graças a Deus, tudo que eu fiz deu certo. Então, o que eu tenho para dizer, né? É um pouco de spoiler, né? Aliás, eu nem vou dizer. Desculpem entrar nesse assunto. Mas vamos ficar só no assunto da lareira, tá? Porque um dos próximos vídeos meus, eu vou falar um pouco sobre empreendedorismo, sim. E eu não vou deixar esse canal só como kitnet com lucro. Eu vou tirar esse nome feio e já cansou. Deixar só Marcos Moraes mesmo, ou se vocês quiserem dar alguma sugestão, podem dar, que, né, na minha ideia é Marcos Moraes. E, enfim, vamos encerrando o vídeo por aqui. Obrigado, espero que atenda aí a quem viu e perguntou, que realmente agora assistam um vídeo mais detalhado com ela funcionando, né? Que é um charme, todo mundo gostou, aprovado. E outra coisa, no Mercado Livre hoje, a preço de hoje, o anúncio mais vendido, 1.878. Eu paguei R$700. Então eu comprei assim no escuro, sem saber, sem nada, na empolgação, gostei, né? E saí no lucro. 1.878 preço de hoje. E
Faz 1 ano e meio, mais ou menos, que eu comprei a R$ 700. Incrível, né, pessoal? Tem outros anúncios no Mercado Livre, mas está 1.900, pouco acima, né? Então, não pesquisei muito, só olhei aquele para dar um conteúdo a mais, completar essa informação para vocês, mas estou contente. Pena que vocês, se tiverem interessado, vão pagar mais caro. Mas é isso mesmo, né? Não tem jeito. Pessoal, um abraço a todos aí, obrigado, fique com Deus, até o próximo vídeo, tá? Fui. Tchau.